É, galera, foi custoso, mas ó, peguei um mini tubarão aqui, ó, no Ilha Poché aqui, ó. Mini shark aí, ó. Aí, subscreva aí, deixa o like, compartilhe. Não esqueça de me seguir no Twitter, Facebook, Instagram. Muito obrigado aí. Não deu pra filmar a fisgada porque eu também nem senti, mano. Foi bem devagarzinho. Fisgadinha pequena. Agora eu vou devolver ele, mano. Vou pegar e devolver. É, ó. Acho que é bagre. Isso aqui é bagre, certeza. É bagre. É um bagrezinho, mas o bagre não é de. Parece oceânico, né? Não é aquele bagre de rio, né? É meio oceânico. Aí, valeu aí. Compartilha aí. Se inscreva, hein? Valeu, obrigado. Eu vou desligar, vou ficar ligando quando eu pegar, porque eu fiquei mais de meia hora para pegar um, aí quase acabou a bateria.